Na montagem da exposição Tempo Futuro, Futuro do Tempo, que vai chegar amanhã ao Rio de Janeiro, né, depois de passar pelo OFF Paraty, que foi o festival paralelo ao Paraty em Foco, que aconteceu agora em setembro, que eu fiz curadoria do OFF e elegi esse tema, né? Então essa exposição que a gente está inaugurando aqui no ateliê é uma exposição coletiva, tem trabalho de vários artistas e é um desafio montá-la. Principalmente porque aqui a galeria do ateliê é menor que o espaço lá de Paraty. E são trabalhos muito diferentes, né, entre si, mas que eu acho que eles dialogam. Então o desafio é como a gente organiza trabalhos tão diferentes como o da Luísa Baldan, da Joana Kseko, uma web art do Tom Lisboa, as fotografias feitas com câmera Diana, né, aluno do Eduardo Delfim. O trabalho da Rebeca Razel, o trabalho agora da Keila Sobral, que é uma artista do Pará, que está entrando no time com um desenho. E um vídeo também meu e dois vídeos da Renata Ursaia e um vídeo da Cláudia Tavares. Como vocês veem, é muita coisa. Eu estou aqui algumas horas olhando o espaço, com alguma dificuldade, mas eu acho que até amanhã eu consegui resolver. E eu acho que vai ser uma exposição legal para pensar essa experiência do tempo nas nossas vidas, como é importante desacelerar para ver, né, para sentir mais, o tempo dos lugares, o tempo do afeto, o tempo das pessoas, o tempo, enfim, das coisas, né? Então é isso, acho que a exposição vai ficar bacana. Exposição Tempo Futuro, Futuro do Tempo, curadoria da Patrícia, e ela me pediu esse trabalho, que faz parte da série HU, que é uma série de fotografias que eu fiz a partir do Hospital Universitário do Fundão, ou melhor, do edifício do Hospital Universitário do Fundão. O que é peculiar nesse prédio é que ele é metade um hospital universitário e a outra metade passou de construção a ruína. Ou seja, a outra metade dele nunca foi ocupada. Então, quando eu cheguei no Fundão para fazer um mestrado em Belas Artes, eu me deparei com esse edifício e me intriguei muito com esse gigante de concreto armado, que é o HU, né, que é parte do projeto moderno do Fundão. E, algum tempo depois, pesquisei esse prédio e a história, na verdade, do campus e, então, parti para fotografá-lo. Essa parte daqui é a parte abandonada dele, essa outra parte daqui é a parte ocupada. Aqui a gente vê um detalhe também dessa mesma, exatamente desse meio onde essa divisão acontece. É um trabalho que lida também com, justamente com a dimensão do tempo. Bom, acho que do tempo político, do tempo propriamente, né, de uma construção, não só de uma construção, como a arquitetura também trabalha no tempo, como ela muda, né, ela atravessa, né, períodos e envelhece. E acho que por isso que a Patrícia achou que tinha a ver com o escopo dessa curadoria aqui.
Essa série de trabalhos eu fiz no ano de 2008, quando na verdade eu estava começando a pesquisar sobre a poética das ruínas. E através da ideia da ruína, do que era a ruína monumento, eu acabei chegando, não necessariamente numa ruína, mas são lugares que a princípio, superficialmente, não têm um uso, mas que no fundo eles ainda são reciclados, né? Eles ainda têm um aproveitamento. Nesse caso, especificamente, foi uma grande surpresa você encontrar um edifício que, enfim, prestes a ser desativado e ainda ter um uso. E nesse caso, especificamente, onde a gente tem um acúmulo de histórias e memórias, o meu trabalho, na verdade, foi aproveitar um pouco do que tinha no lugar para criar uma certa ordem no caos. Trabalho que eu estou expondo aqui, ele faz parte de uma série que eu venho desenvolvendo, que eu utilizo processos alternativos, assim, como câmera spin-roll. Nesse caso dessas duas imagens, foram feitas com a Diana, que é uma câmera dos anos 60 que foi reeditada. É uma câmera de plástico, assim, com lente de plástico. E o que eu gosto, né? O motivo que eu uso esses recursos, assim, né, essas câmeras, é que elas, essa falta de definição, essa coisa que a imagem, ela se funde, assim, né, a paisagem se funde, assim, ela perde as bordas, ela perde os limites, também remete a outras coisas, assim. No caso desse trabalho de Nova York, assim, que você me disse, assim, né, que remete um pouco aos castelos e tal, para mim tem um significado muito assim das ruínas, assim. Tem a ver com a situação atual, assim, global, né, e americana mesmo, assim, pós 11 de setembro, uma certa decadência, mas um estado assim de atenção, assim. E em relação, né, ao futuro do tempo, essa técnica também, ela desloca um pouco, né, do espaço, do tempo, ela transforma um pouco, funciona meio que como um filtro, e que você perde um pouco essa localização temporal, né, e espacial, essa mistura, né, essa fusão das coisas. Eu sou um dos trabalhos que explora a imagem para, não exatamente a imagem, é o que a imagem pode conduzir, no caso é o texto. E me interessava falar sobre o tempo, na verdade é um trabalho mais antigo, de 2004, e que eu brinco com o texto de 1934. Quer dizer, tem 70 anos de delay, aí em cima de uma coisa do Paul Valéry, que ele previa como é que ia funcionar o futuro. E é claro que não deu nada disso. Então é um pouco, esse trabalho é um pouco recordações do futuro, ele é uma coisa já anacrônica. Ele já se tornou velho de 2004 para 2011, porque eu uso os tradutores online que existiam em 2004, ou seja, naquela longínqua época, 2004, esses tradutores online nem existem mais. Porque hoje em dia já tem a hegemonia do Google Translator. Então matou todos os outros, assim, aquela coisa velha do tempo do Alta Vista.
E eu quebro esse discurso, eu quase que crio um antagonismo para o que o povo alerria previa. É isso, that's all, é um trabalho que eu chamei de Monumento Luz à Fotografia, que é um trabalho que me apropria de imagens de revistas e livros antigos. E eu sempre trabalho a velatura desses materiais que já tem um tempo, né? É um tempo do antigo, do usado, do gasto do próprio material, né? Das revistas, das fotografias. E eu trabalho uma certa... transformo esse material de uma forma mais pictórica, com relação com a pintura, com o gesto mesmo. E eu gosto de trabalhar sempre com alguns personagens. Então, os personagens aqui estão de costas, estão contemplando um lugar, contemplando um tempo e um lugar que fica sempre em aberto para o espectador leitor. Thank you.